If you're a creative working in AAA, which I did for many, many years, put this stuff up to your higher-ups, and if they don't see the value in what you're asking for when you ask for consultants, when you ask for research, go have a coffee with your marketing team and just terrify them with the possibility of what's going to happen if they don't give you what you want. Você achou o paraíso na América. Montou um bom negócio, tinha uma boa vida, a polícia te protegia, tinha os tribunais. Não precisava de um amigo como eu. Mas agora vem a mim e diz, Don Corleone, faça justiça. Mas você não pede com respeito. Salve, salve, galera! Tudo bem com vocês? Macho Geek na área, eu tô vindo aqui rapidinho pra atualizar vocês sobre o escândalo da Sweet Baby Inc., porque temos novos episódios dessa novela que fica cada vez mais polêmica. Hoje vocês vão conhecer aí a fundadora dessa empresa lacradora que tá por trás aí da destruição de grandes franquias dos jogos e se preparem pra ouvir algumas pérolas bem engraçadas, né? Começando aqui com o perfil de curador da Steam, que foi criado por um BR e agora já passou dos 200 mil seguidores. Esse perfil aqui é voltado para listar os jogos com a participação dessa empresa e alertar as pessoas, né? Aqui vocês podem ver, tá não recomendado. E isso aqui foi que gerou o novo Gamergate, como todo mundo batizou esse episódio, que tá dando o que falar lá fora, lá na gringa, né? Isso tá gerando muito debate. E, bem, eu falei aqui no último vídeo, né, sobre uma funcionária da Sweet Baby que falou que não ia adiantar de nada vocês perseguirem a Sweet Baby, porque várias outras empresas prestam o mesmo serviço e tal, e isso é verdade, os gamers já levantaram as outras empresas aí que estão desempenhando esse mesmo papel, fizeram uma lista também, divulgaram aqui, e tem uma lista, já acharam aqui mais 13 empresas, né, tem a Sweet Baby aqui em primeiro, tem várias outras aqui em seguida, ó, Black Girl Gamers, Hit Detection, Balance Patch, Silver Stream Media, Stonemaier Games, Gamer X, James Mendes Rhodes, Dragon Baby, Anita Sarkeesian. Anita Sarkeesian já é um nome conhecido aí dos gamers, com certeza, né? A galera vai estar ligado nessa feminista aí que tá destruindo já várias franquias. Ela trabalhava por algumas empresas diretamente. Eu acho que ela também tem uma empresa própria que presta consultoria separadamente, pelo que eu vejo aqui, né? World Ghost, Infinite Ammo, Gamma Space e Cozy Comet Games, né? Então, são algumas empresas que os gamers já detectaram que prestam um serviço basicamente idêntico ao da Sweet Baby, que é basicamente inserir aí a agenda woke, né, cara? Fazer do jogo ali um jogo lacrador, né? Politicamente correto, que siga a cartilha hoje em dia moderninha. E os gamers resgataram também uma palestra com a cofundadora da Sweet Baby, né? Vocês vão entender o nível de insanidade dessas pessoas. Essa aqui é a Kim Belair, eu acho que é assim que se pronuncia o nome dela. Ela tá falando aqui, né? Tipo, orientando como fazer aí os desenvolvedores e tal, como colocarem representatividade, como venderem essa ideia ali nas empresas, né? E vejam só como ela trata que os consumidores. Ela vai comparar homens brancos aqui com bebês, basicamente bebês chorões, né? Vamos ver aqui o que ela diz nesse trecho. We start treating our core demographics as a fixed and static value, something that does not want to change and something that is locked in place. So despite like the changing face of audiences, despite the changing face of conferences like this one, we still look at our core demographics and say, okay, they're white, cis, hetero males. And we cater almost exclusively to them. And the problem is that we don't just cater to them like, you know, here's something that we think you'll enjoy. We cater to them the way that we cater to like a picky baby. We feed them the same thing that we know that they love, and we keep on feeding it. We're like, here you go, you love it. Eat this, eat this, eat this. So that then when they get anything else, they react as a picky baby would, which is be like, oh no, thank you. I do not want this. And we've actually done this so long that what we're doing is creating an entire nation of picky babies, and they make us scared to deviate from what we actually want to do. Just in case these picky babies don't want to play our games. And we've made a lot of progress. Obviously, like, I don't say this to completely go.
Bem, é isso que ela disse. Ela comparou basicamente aqui os homens brancos com bebês chorões. E o ponto dela é que, ai, vocês estão deixando seus clientes muito satisfeitos, né? Com o que vocês estão entregando. Olha o nível de insanidade, parece que isso aqui é uma esquete, né? Ela tá falando basicamente que as empresas fizeram, assim, um trabalho muito bom de deixar os fãs satisfeitos com o produto, ter que deixar os gamers insatisfeitos aí. Cara, é surreal, né? Ela fala aqui basicamente que as empresas só estão preocupadas em atender o homem cis branco e tal, o que é uma loucura, né? Tipo, como se não existisse aí no passado gamers de todos os grupos sociais possíveis, velho. E assim, o que ela faz aqui é simplesmente como uma justificativa de buscar novos consumidores, né? Atacar o consumidor atual, o público-alvo que está consumindo, está satisfeito e está dando dinheiro para a empresa, está dando lucro. Olha que surreal. E assim, eu acho válido uma empresa procurar agradar novos grupos demográficos para vender mais. Isso faz parte do capitalismo. Mas o que ela está fazendo aqui, ela está convencendo empresas a, tipo, deixarem os clientes atuais insatisfeitos em nome dessa inclusão. E é isso que eu falo, esse que é o ponto da crítica. Não faz sentido, uma coisa não é antagônica à outra, né? Você tem que se preocupar em manter esse cliente que você já tem satisfeito e também buscar novos clientes de outras formas, com outras táticas que não deixem o cliente atual que você tem, fiel, que consome, que gasta o dinheirinho dele com a sua marca, com o seu produto. Você não pode perder esse cara e deixar insatisfeito, que é o que ela está defendendo aqui. E é impressionante como o mercado se tornou essa esquete, basicamente. Isso aqui parece uma esquete de humor, né? Olha, os nossos clientes estão muito satisfeitos com o nosso produto, temos que tentar algo novo, que é basicamente o que ela tá falando aqui, cara. É surreal, mano. E assim, tem outro corte aqui que publicaram no Twitter, que eu acho também interessante que a gente assista, que é um corte publicado pelo Hugo Andy. Ele legendou aqui também esse trecho que eu acho interessante que a gente assista, hein? Vamos lá. If you're a creative working in AAA, which I did for many, many years, put this stuff up to your higher-ups. And if they don't see the value in what you're asking for when you ask for consultants, when you ask for research, go have a coffee with your marketing team and just terrify them with the possibility of what's going to happen if they don't give you what you want. If you're a creative... Cara, é surreal, mano. Isso aqui é nível Don Corleone, lembra lá do Poderoso Chefão? E é isso que se tornou essas agências de marketing, tá ligado? Voltadas assim pra publicidade. Porque, na verdade, eles criam um problema para extorquir as empresas. E eu fico perplexo que ela fala isso abertamente. Ela não tem nem vergonha de ensinar isso às pessoas. Mas a verdade é que essas agências de marketing, hoje em dia, instrumentalizaram o cancelamento. Eles viraram realmente uma máfia, entendeu? Porque o que ela tá falando aqui é ameaçar as empresas de cancelamento. Olha, se você não pagar o pedágio, se você não atender aqui a cartilha, né? Você vai ser cancelado. E as empresas de marketing conseguiram pressionar e chantagear as empresas e elas viraram refém agora exatamente dessa militância, porque as empresas agora ficam com medo, né, do que vão falar no Twitter, se vão xingar, etc. E o Twitter não representa a vida real. Eu não acredito que um hate aí no Twitter vai desempenhar ali negativamente em qualquer produto atualmente. E eles estão sentindo na pele agora, tanto que muitas empresas estão passando por crise justamente por ter gerado uma demanda artificial. Eles acham que, porque tem uma publicação ali, uma campanha de marketing que tem 30 mil curtidas no Instagram, no Twitter, seja onde for, eles acham que isso representa interesse e que vai se refletir em vendas, e não vai. O que vocês fizeram foi simplesmente criar uma bolha politicamente correta que vai curtir o que você está falando pela mensagem bonitinha, mas que não vai necessariamente gastar o dinheiro com o seu produto. E isso tudo está se refletindo em crise, né, cara? A gente está vendo muitas empresas hoje passando por problemas justamente porque perderam o seu público, o seu consumidor mais fiel, em nome de procurar um novo, né, cara, consumidor, novos grupos demográficos e tal, e não agradaram nenhum lado nem outro, ficaram agora na mão. E tá aí o resultado de atenderem a chantagem dessas empresas de marketing, né, que convenceram as empresas desse absurdo. Olha, você tem que parar de agradar o homem branco cis, de tratar como um bebê chorão, etc. Vamos buscar novos grupos demográficos. E o resultado tá aí, porque o que era consumido amplamente por todos os grupos demográficos, agora só tá agradando militante de internet. E é por isso que os produtos que estão fazendo isso estão flopando, gerando prejuízo, e agora tá chegando também no mundo dos games, é claro, né? Mas enfim, agora eu quero saber o que vocês acham disso tudo. Vocês acham aí
que a CEO da Sweet Baby ela tá correta? A empresa deve colocar em risco ali perder o seu consumidor mais fiel em nome de buscar novos grupos demográficos para aumentar o número de clientes? O que vocês acham de toda essa polêmica? Comenta aí a sua opinião, que eu prometo que eu vou ler e vou responder. Não se esqueça de deixar aquele like e ajude a gente na divulgação. Compartilhe esse vídeo com seus amigos nos grupos de Zap, Telegram e Discord. Não se esqueça também de verificar a sua inscrição e ativar o sininho. Muito obrigado pela sua audiência e até o próximo vídeo.